E aí, gente linda? Professor Mil aqui, ó, na área do brincar. É o seguinte, tô chique, hein? Olha, tô chique, só faltou o gel. O gel no chapéu, o gel no chapéu. Chega. Seguinte, a atividade de hoje se chama Pulando a Fogueira. Então, ó, eu pulo a fogueirinha, eu pulo a fogueira, eu pulo o fogueirão, eu pulo até cansar, eu pulo de montão. É o seguinte, vamos lá? Eu pulo de frente, eu pulo de lado, eu pulo num pé só, mas só pulo essa fogueira porque é de brincadeira. Agora é sua vez, faz aí, beleza? Criatividade 1000!